sério que você faz parte dos 95% de pessoas que não são inscritas no canal? Tá esperando o que, gente? Garanta sua inscrição agora, para não perder mais nenhum vídeo. Só foi esse aviso mesmo. Espero que vocês gostem do vídeo e fiquem com o vídeo. Bom, o almoço já tá no fogo, né? O Matheus já tomou o gregal dele, né? Já tomou o banho dele. Eu já troquei a fralda. Fralda. Pronto. Até agora, já fiz tudo que tinha que fazer do Matheus, né? É só esperar a comida sair do fogo. Enquanto eu vou varrer a casa. Tô precisando dar uma varridinha na casa, né? Espera aqui, filha, até a comida terminar, tá? Ó. Pronto. Só vou colocar a vassoura lá, né? Mexer um pouco no telefone, né? Olha os noticiários, até agora não uso mais. Meu Deus, o almoço! Pelo visto o almoço já tá bom. Pronto, já vou pegar os pratos ali. O almoço servido, agora é só comer. Eita, trovão foi esse, gente. Puxa as cortinas, né, que tá chovendo. Espera aí, filho. Só vou fechar as cortinas aqui. Já tem que fechar. Pronto, lá em cima não tem cortina, a gente já vai ficar tudo fechado mesmo. Vem cá, filho. Vamos aproveitar essa chuva para assistir um filme, né? Essa daqui para fazer a pipoca. Prontinho, já fiz a pipoca. Agora é só aproveitar o filme, né? Moana, vem ver, Moana, você matou a vila de Moana. Ó, o Matheus já dormiu, vou colocar ele na cama. O Matheus já dormiu, coloquei ele no beicinho dele, né? Já que o Matheus dormiu, eu acho que eu vou ler um livro. Vou lá embaixo pegar um livro e ler pra eu. Agora é só pegar o livro aqui. Tem vários romances. Eu vou pegar comédia. Esse aqui. Agora eu boto aqui. E leio o livro, né? Muito bom esse livro, tá? Já li várias vezes. Vou adorar de novo ler ele. Prontinho, já li até a metade do livro, de tão bom que ele é.
Pensando em fazer um, já que ele dormiu, né? Matheus é intolerante à lactose, então ele acho que ele não vai poder tomar um chocolate quente. Então vamos lá fazer um chocolate pra ele. Que pena, queria que ele pudesse tomar chocolate quente. Agora tem que lembrar onde eu coloco as xícaras. Acho que não tem xícara. Olha o vaso quente. Tomar na taça mesmo. Bota aqui. Agora eu só vou botar aqui na panela para poder esquentar um pouquinho, né? Não vou colocar para esquentar muito, para não ficar muito quente ou acabar queimando a boca, né? Pronto. É só tomar. Delícia. Muito bom, tá? Assim, né? Eu tô fazendo e tá bom. Agora só vou botar o copo na pia, né? Só botar o copo na pia. Ai, que sono. Deixa eu ver se tá tudo bem. Por enquanto tá tudo certíssimo. Vou ficar mais jogando no celular por enquanto. Muito bom. Já joguei o máximo. Uma frutinha, né? Eu ainda não entendi esse enfeite que eu comprei. Eu comprei um enfeite, não entendo qual é o enfeite. Mas esse cachorrinho aqui é muito lindo, tá? Que pena que ele tem um estátua de cachorro, mas olha, escolhi. Mas não temos cachorro, temos hamster. Verdade, eu vou guardar essas coisas de pipoca para poder, caso outra vez a gente queira uma pipoquinha, já temos. Deixa eu ver se vai caber aqui. Agora eu só vou desligar a luz, né? Porque já tá anoitecendo. E eu vou aproveitar essa chuva pra mim, né? Aqui não tem como apagar. Essa já foi. Essa aqui também já foi. Essa também. Vamos lá pra cima. Dar comidinha pra ele. Dar comidinha pro outro, né? Tá precisando, meu Deus. Agora eu só vou desligar a luz pra poder ir dormir, que essa chuva tá me dando um sono. Ai, ai. Que soninho que deu agora. Essa luz aqui é bem difícil de apagar. Ah, já precisa ela. Já apaguei tudo, essas luzes. Menos a do closet.
Deixa eu tentar apagar ela aqui. Olha, não consegui apagar. Um desafio apagar essa luz do closet, tá? Só vou agora deitar na cama e mimir.